Deixa eu te falar. Você acha que é bom ou ruim para o planeta? Vou falar em específico Brasil. Você acha que é bom ou ruim o consumismo? No caso de carro, por exemplo, tem uma notícia que nós não estamos vendendo carros novos. Na sua percepção, isso é bom ou ruim? Quando a gente fala de comércio exterior, quando a gente fala de intercâmbio, quando a gente fala de vendas, quando a gente fala de consumismo, quando a gente fala de dependência, independência de um país para o outro, o que você acha disso? Eu quero a opinião de vocês. Você acha que consumir é bom? Né? Deixa eu falar uma coisa. Eu, na condição, aí eu já estou saindo um pouco dessa realidade professor de gestão e vou partir para a prática mesmo como professor na condição de visão geográfica, na condição de professor de geografia. E que sou muito preocupado com a questão do capitalismo, que de imediato ele é importante, mas a longo prazo ele não é benéfico para nós. Por alguns motivos. Imaginamos aqui, nós estamos, o planeta Terra vai seguir. Eu não sei porque ainda as pessoas têm em mente, né, que o planeta Terra é tudo que está nele, tudo que está nele é inesgotável. Tudo que está no planeta Terra, ele é inesgotável. Gente, aqui nós temos uma esfera. É um ambiente que nós moramos e essa esfera, nela existe um espaço vazio e que claramente fala para nós que o planeta Terra, ele é limitado. Ele é limitado, tanto prova que se você pegar um foguete, você sair aqui, você tá no espaço enxergando algo limitado que é a Terra. Que ignorância completa é essa nossa, que ignorância que o homem quer implantar na cabeça sua, na minha cabeça, na cabeça das pessoas, de que o consumismo contínuo ele é benéfico para a sociedade humana. Não é. Não é por um motivo. Hoje, o consumismo, o comércio em si, ao exterior, ele te induz o processo de globalização, que é esse aqui. Te induz cada vez mais a consumir. No momento que você está consumindo, imagina você tem filhos? Eu tenho um rapaz, meu rapaz tem 15 anos. Quantos anos quantos anos você tem? 34. Então, você tem 34 anos. Você imagina que quando seu filho tiver 34 anos, ele vai ver o que você está vendo hoje? Por que você acha que não? Por que você acha que não? Ou você pensa É muito diferente? diferente, né? Tem muita coisa diferente. Por quê? Porque a sociedade vai levando isso, que acha que tem que cada vez que passa tem que ir mudando as coisas, sei lá, diferenciando. Então você concorda que o consumismo em si, de imediato, ele é bom demais para a gente, mas a longo prazo ele é maléfico. Por um motivo. Gente. Para tudo que você consome, existe ali um lixo, um resíduo. Na onde vai ser colocado esse resíduo? Numa atmosfera limitada, que é a Terra. Num ambiente limitado, que é o planeta Terra. Sendo que desse planeta Terra, 70% é composto por água. Sendo 2,9% água doce, o resto é água salgada. Aí eu te pergunto. Na onde você vai colocar tanta frota de veículos que vai ter um espaço? Estatisticamente, já é comprovado que a população mais cresce, mais fica mais velho, a população fica cada vez mais velha porque morre. Não está tendo esse equilíbrio mais. Está nascendo mais, está morrendo menos. Por quê? Por causa do chamado padrão de qualidade de vida das pessoas. Onde as pessoas, por mais que existem poluições, por mais que exista tanto impacto ambiental, as pessoas estão procurando mais a saúde. Estão procurando.